Alguém matou o incrível Hulk aqui no GTA V. E eu vou descobrir quem foi. Aqui nós temos alguns suspeitos e eu acho que foi você, Hulk Demon. Eu? Por que seria eu? Eu sei lá, você tem uma cara de ser malvado, né? Não, não fui eu. Não julgue um livro pela capa. Olha, eu vou te contar como é que aconteceu. Eu estava indo encontrar o Hulk na praia. E aí, Hulk, beleza? Toma essa, Hulk Vermelho. Aí, isso aqui é pra você, Hulk Demon. Ah, por que você está me dando o dedo do meio, Hulk? Toma essa! Ah, Hulk com raiva! Hulk ficar com raiva! Eu vou te bater, Hulk Demon! Ah, não, por favor, não me bate, Hulk! Ah, toma essa! Ai, ai, ai! Nossa, que horror! Então quer dizer que o Hulk te deu o dedo do meio! E depois me bateu! É, Hulk, eu não sabia que você era tão mal educado! Ele era um mal educado mesmo! Ele também me bateu! Eu odeio ele! Hulk Tubarão! Eu pedi pra você falar alguma coisa, já que você tomou a iniciativa, então é melhor você dar uma desculpa, porque o Hulk não tem desculpa mais, ele já tá morto! Não fui eu! Eu só tô dizendo que o Hulk era sem educação. Veja bem, eu estava um dia com o Hulk na piscina. Olha só, Tubarão, a gente vai invadir essa casa pra ficar na piscina desse cara. Hulk, você tem certeza? E se o cara chegar? Hulk fala que fui eu que falei pra gente ir. Ah, então tá bom. Yeah! Ah, Hulk está indo! Uhul! Peraí, você tá me dizendo que vocês invadiram a casa de alguém pra ficar na piscina? Sim, foi isso mesmo que aconteceu. Mas o pior aconteceu e o dono da casa chegou. Uhul, Hulk dá mergulho! Ah, quem é esse cara? É melhor sair daí, cara! Essa casa é minha! Não foi Hulk! Foi aquele cara ali! É tudo culpa dele! Ele que falou pra eu entrar na piscina! Tchau! Aí, qual foi então? Vou ter que te pegar na porrada! Toma! Desculpa, senhor, desculpa! Não chama a polícia! Cara, isso não foi nem um pouco legal da parte do Hulk, mas tudo bem, então significa que não é você, né? Então quem pode ser? Aqui a gente tem o Homem de Ferro, o Grimace Shake e até mesmo o Skibidi de Toilet. Ah, não fica assim não, bebezinho. O seu pai já se foi, infelizmente. Skip de Toilet, o que que você falou? A verdade é que eu odeio o Hulk. Mas por que que você odeia o Hulk? Porque ele esmagou os meus irmãos. Tava eu, meus três irmãos no esgoto. E a gente tava fazendo uma reunião de negócio. O papo tava legal, até que o Hulk chegou. Fala, o que você quer, Hulk? Hulk querer participar de reunião de negócios. Ai, não vai dar não, meu irmão. Você é muito burro pra isso. Ah, então, irmão, como eu tava te dizendo... Como é que é, Skibidi de Toilet? Toma! Você vai pra lá, Skibidi de Toilet. E o seu irmão vai ser esmagado! Toma! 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 Toma, lixo! Pá! Trouxa! Hulk gostar de reunião de negócios! Foi mais ou menos isso que aconteceu, mas eu não fiz nada de mal com ele! Caraca, então o passado do Hulk não é tão glorioso quanto eu pensava. Não mesmo! O Hulk estava muito maluco! Ele estava completamente descontrolado na cidade! Homem de Ferro! Já que você tá falando, é melhor abrir essa matraca. Você é amigo de trabalho do Hulk. Por que você está na lista de suspeitos, hein? Hulk era um dos meus melhores amigos, mas ele se virou para o lado negativo. Para o lado negativo? Como assim? Ele saiu dos Vingadores? Parece que os raios de radiação gama estavam fazendo mal ao Hulk e ele estava virando do mal. Eita, pega, isso não é bom. Tá, é bom que a gente tem uma pista, mas eu acho que não foi o Homem de Ferro. Eles eram super amigos. Aí, por acaso, amigo não pode
de matar o amigo. Ai, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu acho que foi esse Homem de Ferro mesmo. Por que que você acha que foi o Homem de Ferro, Arlequina? Ele é o melhor amigo do Hulk. Ah, deixa isso pra lá. É claro que não foi ele. Mas e esse Hulk Among Us aqui? Por que que você tá na lista de suspeitos? Na verdade, a história foi tipo assim. Oi, Among Us. Hulk quer brincar de Among Us. Ah, beleza então, eu vou ser o impostor, que quer dizer, eu não posso falar isso, né? Tá, beleza então, melhor você se esconder aí na sala. Ah, beleza, o que é que o impostor faz mesmo? O impostor pega uma faca e mata as pessoas inocentes. Ah, legal, Hulk gostar de joguinho Among Us. Hulk ser burro. Peraí, mas que tipo de brincadeira é essa? Hulk ter que se esconder de impostor Among Us. Hulk se esconder em lugar bem bom. Hulk achar que lugar bom é atrás de pedra. Ninguém vai ver Hulk aqui. Eu já tô com a minha peixeira de Hulk. Ela vai derrotar o Hulk mesmo com aquela carapaça bem grossa dele. E olha como ela é burro. Ele está escondido aqui. Ele não pode me ver. Ele é um impostor. Oi, Hulk. Você está fora do jogo? Eu te odeio, Hulk. Eu sou o impostor. Ah, então parece que a gente descobriu quem foi que matou o Hulk, mas... Galera, peraí. Cadê todo mundo? A galera sumiu daqui. Cadê aquele Among Us? Ele tava contando a história pra mim agora há pouco. Eu prendi todos eles e agora a gente vai batalhar, Brick. Você nunca vai vencer de um Hulk. Meu Deus, ele prendeu todo mundo. Gente, eu não tenho superpoderes. Então vai deixando o seu joinha no vídeo pra gente ganhar superpoderes. Vai, deixa o like, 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 deixa o like. Mano, eu acho que eu ganhei superpoderes. Eu consigo voar. Eu quero ver tu me pegar, seu filho da mãe. Meu Deus, ele tá com os poderes diferentes. Peraí. Ai, caraca. Mano do céu, calma lá. Nossa, ele é muito forte, mano. Toma. Pega ele. Bum. Que isso? O que eu tô fazendo? Nossa. Bum. Bum! Nossa, galera! Isso aqui tá bom demais, moleque! Melhor do que isso, só chouriço! Galera, eu consegui vencer! Derrotamos o Hulk Among Us e agora a gente vai poder salvar os Hulks que foram presos. Obrigado a todo mundo que curtiu esse vídeo aqui. E se você gostou desse, eu tenho certeza que você vai gostar do que tá aparecendo na tela agora. Aonde a gente descobre quem foi que matou a Arlequina.